Aqui está o capacitor que eu ia colocar. Esse aqui é mais potente. É para ventilador de teto, porque o ventilador de teto ele é mais potente. E como esse da senhora aqui também é muito potente, então eu ia colocar nele. Mas não precisou não. Entendeu? A senhora até lembra, né, que eu coloquei para refrigerar. Ó. Entendeu? Isso aqui ajudou bastante, viu, na refrigeração. Ajudou bastante, que tava quebrado, aí não tava refrigerando direito. Entrando o ar e sai o ar por trás, né? Isso aqui, sem essa capa aqui, ó, o ar não tem como refrigerar e sair o ar, ou entrar o ar frio, entendeu?